Tenta imaginar um bombom no palito. Pensa num sorvete cremoso, sabor doce de leite. Agora recheia com doce de leite e cobre com chocolate bem clarinho. Crisps crocantes. Depois é só colocar no palito. Que bombom doce de leite. Mais um bombom no palito da Que Bom. Agora tenta imaginar o prazer que eu estou sentindo. Tenta.